Durante a cerimônia de posse da nova diretoria da Polícia Rodoviária Federal, o ministro da Justiça, Flávio Dino, disse que Deus proverá o aumento salarial esperado pela categoria. Vamos ver. Não há uma só reunião em que a senhora governadora, em exercício, Celina Leão, no que concerne aos policiais do DF, o senhor diretor-geral da Polícia Federal, doutor Andrei Rodrigues, e o Antônio Fernando, não me dirija a seguinte pergunta: e o nosso aumento? É verdade. Eu já vou pronto para dizer: Deus proverá. Mas, vejam, ao mencionar isto, é para tranquilizar o coração de todos e todas, no sentido que o tema existe. Mas existe com seriedade, não com demagogia. Seriedade, não com demagogia. Deus proverá, Joel? É uma declaração adequada? Ou a gente tem que entender, de fato, como uma declaração bem-humorada ali do ministro da Justiça, um xiste, uma brincadeira? Foi bem-humorada e é um tema que está no radar do governo. A gente viu um congelamento aí de 4 anos, né? Ou até muitas categorias, pelo menos até mais, em reajustes salariais. Eu não sou partidário da tese de que todo ano não tem que ter reajuste. Acho que se o Brasil está passando por um aperto e todo o setor privado, todo o trabalhador do setor privado às vezes passa por aperto, o setor público tem que entrar também na mesma dança, no mesmo jogo. Agora, uma hora o reajuste vai vir. Acho que isso está no radar do governo e se ele der alguma coisa, não precisa nem ser muito, se ele der algum ajuste real, já vai ter sido mais do que muitos viram nos últimos anos, já vai satisfazer muita gente. Vai chegar esse reajuste, Raquel? Eu acredito que sim, Felipe. É o que eu acho que o governo ainda não tem clareza é quando ele consegue fazer e o quanto ele consegue fazer. Então, é a discussão que a gente teve ontem aqui no Arena e que a Clarice Oliveira da Veja, ela bem colocou. O governo Lula está fazendo um esforço para dizer que colocou o tema em debate, que abriu uma roda de discussão para tentar reduzir as pressões. É um governo que, naturalmente, vai ser muito pressionado pelo servidor público. O governo Jair Bolsonaro congelou esses reajustes durante o período da pandemia. Foi uma medida muito acertada, porque o setor privado estava perdendo cargos de trabalho, mas depois o ministro Paulo Guedes chamava isso de uma reforma administrativa, que na minha avaliação não é. Reforma administrativa vai muito além disso. E hoje em dia você tem uma pressão muito forte do servidor público e aí ganha um governo alinhado com o servidor público, a pressão é muito grande. Então eles estão fazendo conta, na verdade, para ver em que momento eles vão conseguir fazer esse reajuste e de quanto. Porque são muitas pressões. A despeito da PEC do estouro que eles aprovaram ano passado, que fez uma liberação enorme no orçamento, ainda assim é preciso fazer escolhas. Lênio, como aconteceu quando o Lula se reuniu com sindicalistas, ele também fez uma sinalização ali de intenção de aumentar o salário mínimo, possivelmente acima da inflação, mas não que fosse entregar isso nesse momento. Agora, parece que o governo, pela figura do Flávio Dino, também faz uma sinalização de que o aumento salarial da Polícia Rodoviária Federal vai chegar, mas há toda uma pressão orçamentária para que isso possa ser liberado. Como é que você avalia? Olha, Felipe, assim, ó, veja. Primeiro tem que mapear, né? Eu acho que o governo precisa mapear primeiro esse emaranhado que é o funcionalismo público, as diversas carreiras. Hoje isso é o país das isonomias. Então, hoje existe uma série de coisas assim do tipo algumas carreiras de polícias militares que exigem curso de direito, porque aí o oficial já entra com salário de juiz. Isso para os governos tudo é muito complexo. Veja, por exemplo, como as carreiras que têm mais proximidade com o poder acabam ganhando mais. Veja, por exemplo, um dos policiais conspiradores ganhava ou ganha 29 mil. Ora, um professor universitário no Brasil, e essas comparações inexoravelmente o governo vai ter que fazer com o tempo. Não sei se este, o próximo governo, quando. Veja. Um policial legislativo que chega a ganhar 29 com vantagens, etc., que ganha o dobro de um professor titular de universidade, e o senhor Nilson, temos um problema. Eu não tenho a solução de novo, mas, primeiro, eu acho que essa questão tem que, com tantas carreiras que tem, o Brasil, em termos de carreiras,
é pródigo nisso, né? Um pouco que as pessoas acham também, essa é uma questão que nós temos que olhar para dentro do Brasil e o Brasil olhar para nós, para saber, por exemplo, o que é isto o Estado, o que é isto o funcionalismo público, né? Ele é um trabalho, um emprego, não é o lugar que o sujeito vai enriquecer, é uma estabilidade, é verdade. Hoje, por exemplo, na área jurídica, as pessoas fazem curso de direito porque o sonho todos é ser técnico judiciário federal, que ganha 13, 14 mil, que bom, eu não estou criticando, estou dizendo que bom, e há toda essa pressão. Então, eu imagino o Flávio Dino brincando, né, fazendo uma brincadeira, dizendo Deus proverá. Eu fico imaginando efetivamente como que na boca do caixa o ministro da Fazenda vai examinar tudo isso, mas eu acho que tem que mapear primeiro, né, para saber, por exemplo, essas distorções, para que de fato se tenha um mínimo de equanimidade nos salários da República, né? Samanta, quer complementar? O microfone, Samanta. Perdão, eu concordo que tem que haver esse reajuste, mas eu acho que uma angústia quando se ouve uma frase dessa do ministro da Justiça, e claro que todo aumento tem que ser pensado, é quando se tem em vista que logo depois da PEC do estouro foi dado aumento para todos os parlamentares e para os ministros do STF, sem todo o estudo, o impacto que isso geraria no orçamento. Então, quando é para as outras categorias, sempre tem que ser algo mais demorado, mais pensado, enfim, eu acho que isso gera uma certa angústia. Também concordo com a Raquel que congelar os salários não significa reforma administrativa. Há muito tempo a gente precisa, no nosso país, de uma reforma administrativa para dar eficiência ao sistema, mas isso não pressupõe o congelamento dos vencimentos. Para arrematar, Hélio. Só para completar, não tem dotação orçamentária para esse reajuste. Então tem que ver o que vai acontecer. Será que eles vão usar a parte da PEC, dos 200 bilhões? Aí vem o problema de ter dito que a PEC não era para isso. Era para ajudar a população nos programas sociais. Então, em complemento ao Deus proverá do ministro Dino, eu acho que podemos lembrar da frase do Meirelles, quando ele descobriu que o Lula não era o que ele estava esperando, logo depois do que o Lula começou a abrir a boca. Boa sorte. E essas piadas, depois, elas viram alvo de crítica, independentemente do tom em que elas foram feitas, né? Isso já está repercutindo nas redes sociais.